Eu não sou leiga em suplementação. Eu trabalhei 15 anos na suplementação. Agora, essa rádio tão cobrada, porque lá estão 9 vereadores. Vocês observam o seguinte: 9 vereadores que votaram. O objetivo da suplementação é uma só. Nós não temos dinheiro a prefeita. Nós suplementamos as secretarias porque existe dinheiro. Não existe, ela não pode pagar. Eu não sou leiga, eu trabalhei nisso 15 anos, só na contabilidade. Então, todos os vereadores, 9 vereadores, votaram. Mas o que aconteceu? Só o meu nome tem sido debatido nessa mesa, esses 3 dias. Eu sou do grupo, visto a camisa, vesti a camisa tanto, e não me envergonho, porque foi uma camisa que eu vim trabalhar no município. E a mais criticada foi eu não sei qual foi. Eu me declarei, tem 2 meses que eu me declarei que não votaria e declarei a semana passada. Agora vocês observem se há maldade nisso, porque só o nome mais criticado foi meu. Não foi criticado o nome de Marcelo, de Júnior, de quem foi mais? Dos 9 vereadores. O nome mais falado nesses 3 dias foi o meu. Vocês imaginem qual é o intuito da coisa de me prejudicar. Porque eu vesti a camisa e disse, não me arrependi, porque eu vim trabalho. E outra coisa, nós implementamos 17 anos de projeto, vem se arrastando desde março. Gente, eu não quero ser injusta com a população, porque eu sou do partido A e nem de B. Eu quero fazer o meu trabalho porque eu não quero receber, que o trabalhador fica com fome, porque eu quero prejudicar a população. Não é esse o meu objetivo aqui nesta casa. O meu objetivo
Então eu desafio qualquer gestor, qualquer ex-prefeito, qualquer prefeito da sua vida, que eu recebi 50 mil. Eu desafio qualquer um para a gente provar em público ou em juízo que eu recebi 50 mil. Se eu fiz com chave, eu não preciso disso. Eu gosto da política, sim. Gosto da política porque eu entrei na prefeitura com 20 anos. Eu convivi a minha vida toda. Eu sempre fui honesta com todos os prefeitos. Todos eles confiavam em mim, que eu trabalhava diretamente com eles. Eu sei que eu toda a verba que entrava, eu aluguei rotina, fazia resumo. Toda a verba que saía, fazia resumo. Eu não sou leiga em contabilidade. Então eu não trairia a prefeita, jamais. Uma pessoa que eu gosto e considero, jamais eu trairia ela. Porque ela mudou a cara do município, não tinha por que trair a prefeita agora, gente. Agora ele ia ter que fazer suplementação nem por causa de propina. Sabe por quê? Eles dão, mas eles mesmo abrem. Ele não tem cegueira com ninguém, eles falam. Eu desafio qualquer um que eu ganhei. Não estou aqui para isso. E eu vou continuar com o meu trabalho, vou continuar fiscalizando. Quando eu estiver errado, eu vou falar. Vou falar sim. E quero dizer à população que eu não traí, eu estou aqui de cabeça erguida. De cabeça erguida. Isso eu garanto para qualquer um. Outra coisa que eu quero dizer. Thank you.